Você precisa que onda? De adestramento. E aí? Oi. E aí? Oi. 5, 4, 3, 2, 1. Comece o ataque ao objetivo C. Venture-se! Agrupem-se comigo. Temos que acabar com ele. Eu não posso morrer. Ainda tenho tanto pra descobrir. Mais uma vez. Você não pode se esconder. Eu profissiono. Mais algum problema? Iniciando a escavação. Aumentando a temperatura. Avante para o próximo objetivo. Dá de pra nervar, noob. Aceite o seu destino. A marca do dragão.
isso mais uma vez. Sobrecarregada, eu te chamo. Aceite o seu destino. Tô passando. Iniciando escavação. Avance para o objetivo B. Surpresa! Você não pode esconder. Objetivo desbloqueado. Jogada da partida. Submeta-se à minha vontade. Traçando o local da escavação.